Salve família, eu mesmo mais uma vez, MC Carlinho da 018, trazendo mais uma música pra vocês, composta por mim, pelo meu parceiro Léo Ferreira. O nome da música é Barulho na Mente. Calma, calma, primeiramente eu quero agradecer a todos que estão indo nas redes sociais, compartilhando meu vídeo, comentando, marcando os amigos. Pode crer que tá fortalecendo muitão todos que estão indo lá e fazendo isso. A música é mais ou menos assim, ó. Pega a visão, vai. A meiota faz vral vral, as mina grita uau quando eu chamo no grau. E os parça de verdade cola na comunidade. E cê tá ligado, vacilão com nós não cola, ramelão fica de fora porque aqui ninguém se mete. Quero ficar tranquilão e partir para o meu jet. Eu de meia meia e os parça de Hornet. Eu mandando um corte, escapamento quente. Esse barulho não sai da minha mente. Eu chamo no grau com os parça lá da capital. E cê tá ligado que o Santa patrocina. Um salve pros mano, pras mina de Adamantina. É desse jeitão, galera, vai lá, curte, compartilhe, marca os amigos, comente. E é desse jeitão, boa!